Olha só, que chocante. Na verdade, quem se deu mal foi a ave. Olha só, quem foi capturado foi a ave. Que loucura. É uma guerra, né, cara? Olha só. Doideira total, cara. É isso aí. Esse é o mundo natural. Todo dia que você sai, tem alguém querendo te comer. É isso aí, hein? O que você acha disso? Comenta. Olha que espetáculo, cara.